para, Simara. Que merda. Eu tô mandando você pra você. Você é pior criança. Vai, você também. Ah, vai cagar. Cala a boca. Eu bati em você, você bateu. Vai, começa. É a Simara. Também você, Simara. Ser palhaço. Ai, que dor. Ô, vai cair o papo. Olha, ele chama que eu fui de verdade. Ô, dó de você. Ô, dó. Ó, a Lívia dormiu. Contextualiza. Olha, é direitinho. Olha o coxão. O coxão. Vocês é deita no berço, acho. Não, deita que é vestimento. Não, volta bem alto. Deita isso. Vai, começa! Pronto, todo mundo sério. A ideia que eu pensei foi a seguinte. Acho que o deles não foi chupar com as duas. Acabar o laboratório. Assim, ó. Acaba entre aspas o laboratório. De música. Com teatro. Acabou o laboratório de teatro. Entendeu? Olha só, aquela boca eu vou poder falar. Você tá procurando o procura quieto. Aí, acabou o laboratório. De teatro, acabou o teatro lá. Pensei agora assim, como tem bastante vídeo, passar algum vídeo, entendeu? Aí, nisso já entrava o laboratório.